Dia 23 de janeiro, 2 horas da tarde, estamos aqui na BR-319, no quilômetro 375. E daqui a pouco irá passar o comboio que está levando oxigênio para Manaus. Passando aqui direto da BR-319. Fazendo registro para vocês aqui em primeira mão da chegada do comboio de oxigênio atravessando a BR-319. Eles já estão bem atrasados. Já era para ter chegado em Manaus há alguns dias. E olha só a velocidade que os caminhões imprimem. É bem devagarinho mesmo. Por isso que eles estão demorando tanto para poder atravessar a BR-319. Vai passando aqui agora o primeiro caminhão. Passando aqui agora o primeiro caminhão com oxigênio e logo atrás dele vários outros carros. Por incrível que pareça, o governo decidiu de atravessar essa carga tão preciosa para os moradores de Manaus através da BR-319, na época de chuva. Não sei por que motivo eles não decidiram trazer de avião ou de balsa, mas aí vem eles, olha só, a praticamente 5 km por hora. Aqui do canal Na Estrada, mostrando esse momento tenso na história de Manaus. Logo atrás dos caminhões, os tratores, as máquinas que vem ajudando aí. Vem sendo feito realmente uma operação de guerra, com vários veículos acompanhando, tratores. A sorte desse comboio é que daqui para frente a estrada está até razoavelmente bem comparada ao que a BR-319 apresenta para as pessoas na época de chuva. Eu fiquei sabendo que eles atolaram em vários pontos. Novamente vindo aí um outro trator. É um momento muito tenso para todo morador de Manaus que vem sofrendo nas filas de hospital, que vem sofrendo com coronavírus e que não estão conseguindo tratamento porque está faltando uma coisa básica, que é oxigênio. O governo realmente não se planejou. A primeira onda do coronavírus bateu forte em Manaus e agora, dessa vez, uma segunda onda, talvez até mais forte, que vem matando as pessoas nos hospitais por falta de oxigênio. Eles estão levando até madeira nos caminhões, caso alguma ponte tenha alguma avaria, né, e precise dar uma reforma nela. Então, uma verdadeira operação de guerra para conseguir trazer esse oxigênio para Manaus o quanto antes. Esperamos que eles consigam e que salvem o máximo de vidas possível. É isso, esse aqui é o canal Na Estrada. Se você ainda não está inscrito, se inscreva no canal, ative as notificações. E se você não conhece o nosso canal, eu e a minha esposa estamos viajando de Kombi pelo Brasil. E nesse momento estamos vindo de Manaus para Porto Velho, dentro dessa combinha aqui, ó. Então dá uma checada aí no canal, dá uma olhada nos nossos vídeos aí. E se gostar, se inscreva, beleza? Vamos seguir o nosso caminho, que para chegar até Porto Velho ainda tem muito chão.